vir aqui no D&D conferir o Fashion Design. Que ação incrível, né? E a gente está juntando o mundo da moda à decoração com o nosso parceiro aqui, o Paulo Borges, que eu convidei. Eu adoro o desafio. E para mim, moda, design, arquitetura, tudo está completamente conectado a vida inteira. A gente está vendo o que está acontecendo isso em Milão, tem nos mostrado isso já nos últimos anos, o que está acontecendo lá, as marcas, as grifes indo para o mundo da casa. E fazer essa mistura, né? As roupas todas são feitas com tecidos que a princípio é para decoração, mas aqui a gente está mostrando que não tem barreira. O tecido do sofá virou um vestido feito por um estilista. Né? Moda, design, arquitetura, você transmuta tudo, maravilhoso. Aqui a gente tem o arquiteto, o designer, interior design. E tem o estilista, que é o fashion design. Como é que ele chama? João Pimenta. Aliás, foi um casamento perfeito, porque o João é super contemporâneo. O João é um cara que gosta de modernidade e gosta de inventar. Então nós fizemos uma cúpula, que é o Caicó Spot, que é uma loja de iluminação. Então nós fizemos uma cúpula que na hora do desfile vai acender e vira a saia do modelo dele. Uau! É sem gênero, tá? Uma roupa totalmente sem gênero, que é o que tá acontecendo agora. Híbrida, exatamente. E quando a gente fala em gênero, sem gênero, com gênero, a gente lembra do quê? De tudo com muito estilo. São 21 estilistas, 21 arquitetos, 21 vestidos. Nós vamos leiloar esses vestidos e nós vamos doar para uma entidade que é Costurando Sonhos, da comunidade Paraisópolis, de costureiras. É o D&D, mais uma vez, saindo na frente. Tudo com muito estilo.